Ele tá em inglês, velho. Ela leva dano aqui? Não. Ué? Ah, eu não bato, caramba. É. Você tá batendo o bicho ali, ó. Eu realmente só ando. Nossa, é chato quando tá tudo em inglês, ó. Don't leave me. Don't leave me. Salvar sim, vai. Para todo mundo? Opa! Para dar uma chicotada pro cabelo ali, ó. Bolo. Alguma coisa, pelo menos. Melhor que nada. Aqui é uma loja. Ué, eu faço o quê? Plantei pulo duplo.
Quer conversar com o povo de novo? Aí. O bichinho saiu aqui, tá tocando terror. É aqui que a gente queria? Ah, a gente tava ali. Essa treta. E caramba! Filho da mãe, velho! Nossa, ele empurra batendo. Ah, filho da mãe. Toma. Um pouco se mexe, velho.
Tá. Que isso? Ai, caramba, eu apertei aqui o triângulo. Será que isso é um ataque? Sei lá. Como que eu vou pra lá? Tem alguma caixa aqui que eu não vi? Tem pra pular, né? Ah, ela nada. Da mãe, velho. Caramba, acerta o bico. Esse negócio não. Haha, tá de brincadeira, né? Aí. Aquele save. Calma. Opa, acho que tem alguma coisa aqui, hein? Tem alguém que eu não consigo ter acesso ainda. Oxê, como que eu chego naquela menina? Caramba. É, eu não consigo chegar. Bate na pedra, meu. Ó, o peixe. Caramba. Ah, eles dão respawn. Não, errado. Não. E. Acho que depois eu consigo voltar aqui. Alguma coisa aqui embaixo? Não. Aí.
seu boss, né? Looking for that. Eita! Esse sino aqui. Opa! Calma aí. Não, oxe, se agarra ali, filho. Sobe. Deixa eu ver. Acendei. Ai, cadê a bomba? Ai, caramba. Aí. Caraca, o fogo ainda... Ai, caramba, ela não se segura na corrente. Bora. Já entendi, tem, já entendi. Certo. Tinker Slug. Isso, vamos com calma. Opa. O boss não tem vida, né? Aí. Oi? Foi. Ah, eu controlo aí. World Clear. Virou purpurina. Ah, eu joguei back tech legal. O único problema é que tá em inglês. O que é isso? Macaco. Dança do macaco. Triângulo. Oxe, virei um macaco, velho. Olha, ainda subiu pela parede, ó. Era pra ir pra ali mesmo. Aladdin engordou, né? Ah,
certo, vamos ver o que tem que fazer. Ah, esse cara aqui é o save, não? Calma aí, acho que é depois pra viajar, né? Dá um rolê aqui primeiro. Não é nada. Fireball. Será que isso aqui eu uso uma vez só, será? É uma magia, né? É. Triple Ball. Fireball, né? Parece interessante. Acho que eu tenho que comprar item de cura, né? Só mais um. Qual que é isso daqui? Não. Acho que eu não posso usar aqui dentro, né? A menina tá chorando ali. Que é, Fall Map. Ah, usa aqui, ó. Galeria da Arte. Não, nem aqui não. Ei, filhão, né? Ah, aquela barrinha verde ali é minha mana. É pra lá que eu tenho que ir, né? Esses pontos de interrogação ali, hein? We'll be right back.
A bola é o nome do cara. Come on back. Ready? Ah, não afunda? Não, aqui não. Essa água é diferente. Oxi! Caramba. Vem, filhona. Não, aqui ela afunda. É. Não? É. Não, afunda não. Vai que afundava. Ó, filhona. Opa, calma aí, tem coisa ali, hein? É, como que eu chego ali? Eu acho que depois eu vou ter que voltar aqui, meu. Ah, calma aí. Esqueci que eu posso me transformar no macaco agora. Ai. Vai, filho. Merda. Isso. Pra passar. Não. Quer que eu consiga subir. Ah. Fazer nada. Calma. Aí. Ah, sai fora. Nossa, quase eu caio. Caramba, tem tanto lugar pra ir que eu nem sei pra onde que eu vou. Eu vou morrer, velho. Não tem um mapa nesse jogo, não. Nada.